Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou mostrar três posições de guarda que pode ser feita com o kimono. Aqui eu vou fazer sem kimono, mas ela também vale com o kimono, certo? Vamos lá. O cara tá aqui, ó, muitas vezes ele joga com a lateral, volta. Você faz um fundo quadril, bota o pé na coxa e volta, certo? Aí joga pro outro lado, ó. Gira o quadril, volta. Lógico, aqui eu vou fazer mais com o passar devagar. Mas na hora da luta tem que ser rápido. O cara jogou aqui já, ó. Você já volta e responde. Porque se o cara jogar e você esperar muito, é pra sair, ó. Vou colocar o joelho na barriga. Você perde a posição. Então o segredo é quando o cara jogar pra cá. Não, pra cá. Ó. Quando o cara joga pra cá, aí eu fujo o quadril e já volto aqui um pouquinho, que eu já volto fazendo guarda. Certo? Esse é o primeiro. O segundo. Ó, pessoal. Você tá aqui, o cara vai jogar pra lateral, vai fazer bem devagar. Você joga, aí vem que eu jogo essa perna, quando você joga um X aqui, ó. Joga um X, aí quando você voltar, ó, você já volta na guarda. É um movimento mais complicado, mas dá pra fazer. Se você pegar esse, quando o cara jogar, ó, você fechar um X na perna, ó. Calcanhar, calcanhar, bota aqui na coxa dele. Eu já volto, certo? Porque muitas vezes o cara joga, eu na lateral lá, ó, aí você não consegue botar aqui. Você vem com ajuda. Já repõe e volta, volta na quarta, beleza? Ó, a próxima é quando o cara cai no sentido. Ó, sentido, mãozinha aqui no pescoço, mãozinha aqui na costela para impedir que ele venha. Às vezes eu gosto de fazer igual, eu empurro, faço um supino, empurrando para cima, fujo o quadril, jogo essa perna por cima. Aí recusa a quarta. Quase que eu passo na sala aqui, mas eu só vou dar. Aberto, não vai fechar, se conseguir. Beleza? Então, mais uma vez, eu estou aqui. Você vê que quando eu jogo é para o lado, essa minha perna já bate. Muitas vezes você pega até um armlock. Mas se você pega armlock, você joga aqui na frente. Quando ele pesar, ó, você já está com a guarda. Voltou para a guarda, né? Ó, faz o pessoal para vocês verem. Agora está aqui. Ó, bloco de quadril. Vem por cima, vou pra guarda. Aí daqui eu já trabalho, posso puxar uma fechada para trabalhar. Então, são três tipos de reposição de guarda que você dá para fazer bem. Agora que é o lance. Vê que é tudo automático. Quando o cara jogar, você vai ter que estar na memória muscular e jogar a perna por cima, vai voltar no X e nesse lance da passagem, que você está no sentido por baixo, empurrar e tentar jogar a perna por cima na cabeça dele. Já para neutralizar esse peso dele em cima de você. Beleza? Tamo junto.